todos, boa tarde. Sejam bem-vindos a este direto dedicado ao tema dos desafios que as empresas têm de enfrentar no relançar da economia portuguesa pós-Covid-19. Este momento é organizado pela Flyform Formação e pela consultora For Solutions e conta com o apoio da Santiago Global para a transmissão em direto também nos seus canais. Estamos assim a ser vistos pelos seguidores da Flyform, da For Solutions e da Santiago Global. A Flyform é uma entidade formadora certificada em várias áreas de conhecimento e sentiu a necessidade de criar um programa de formação destinado a administradores, gerentes, diretores de empresas, com o objetivo de ajudar a preparar estes executivos e as suas empresas na resposta rápida e adequada à crise que nos encontramos a viver, promovendo a construção de um modelo de negócio mais robusto e capaz de aproveitar as oportunidades da retoma pós-Covid. Este programa tem a coordenação académica de Rogério Ferreira do O, docente da Flyform, consultor de empresas, investidor e mentor de projetos de empreendedorismo, autor do livro Como Recuperar Empresas em Dificuldade, Turnaround em Portugal. Boa tarde, Rogério, obrigada pela tua presença hoje aqui. Olá, boa tarde. Na sua experiência... Obrigada, Rogério, boa tarde. E eu continuar então para dizer que da sua experiência em consultoria de gestão de empresas, a For Solution identificou-se com a mesma necessidade que a Flyform e deu-nos a honra de colocar a sua chancela neste programa, que contará ainda com a participação especial de um dos seus partners, João Diogo Leitão, aqui connosco hoje também, esta tarde, e que nos trouxe prestigiados convidados. Boa tarde, João. Boa tarde e muito obrigado pelo convite. Obrigada pela tua presença aqui hoje e por todo o trabalho em equipa que temos vindo a fazer em torno do desenvolvimento deste programa avançado de gestão em tempo de crise. Convidava-te agora a apresentares a For Solution e os convidados que nos trouxeste aqui esta tarde. Muito obrigado pelo convite, agradecer aos convidados. Antes de apresentar, falar um bocadinho da For Solution, também não queria perder muito tempo porque o intuito hoje é outro, é falar um bocadinho do programa e do que nos traz aqui. A For Solution é uma empresa de consultoria, tem quase 10 anos de mercado, atua em várias áreas, mas acima de tudo tenta ajudar as empresas naquilo que precisam para melhorar os seus resultados e a sua capacidade de trazer valor à economia portuguesa. Sem qualquer ordem para os convidados, vou apresentá-los, também de uma forma muito sucinta. O Arthur Mota é um quadro bancário já com mais de 15 anos de experiência nas áreas financeiras. Abraçou projetos e empresas como o Banco Popular, depois mais tarde o Santander, atualmente é o responsável das empresas do Montepio Geral e, portanto, tem aqui uma vasta experiência em vários setores, porque como está ligado à área das empresas, acaba por ter uma noção muito abrangente daquilo que é o tecido empresarial português. Outra pessoa que também vem da banca é o Palhas, também esteve ligado a 3 instituições durante a sua carreira, nomeadamente o Popular, depois o Banco do Brasil, com uma experiência um bocadinho diferente e até além fronteiras, e mais recentemente ligado ao Banco Atlântico, onde acaba por ter aqui, na área dos particulares e também empresas, um background bastante interessante para aquilo que nos traz cá hoje. Apresentar também a Patrícia Martins. Uma pessoa que também já me cruzei alguns anos atrás, também já com mais de 20 anos de experiência, muito nas áreas financeiras, ligados a grupos como a Sopol, a Poei, mais recentemente esteve ligado durante, penso, mais de 6 anos já à New Palm. Atualmente penso que fez aqui um interregno, mas depois também saberemos um bocadinho mais, nada que dificulte aquilo que pretendemos hoje, portanto, principalmente aqui a experiência da New Palm, de um setor tão afetado pela pandemia. Não posso deixar de dizer que também teve ali uma passagem muito fugaz pelo Sporting Clube Portugal, digo isto porque depois de 19 anos, não só ela, mas eu, tanto de parabéns. Luís Garcia, outro convidado, teve em vários projetos, EDP, Timuí, Bright Partners, muito na área do Media Intelligence, atualmente é o responsável em Portugal e África do Grupo Karma, que recentemente até adquiriu uma marca de clipping muito conhecida em Portugal, que era a Manchete. Do grupo alargou as suas fronteiras e que também nos vai dar aqui uma visão por outro setor. Por fim, e não menos importante, o Pedro Albuquerque Mateus, que começou a sua carreira na área, segundo sei, cimenteiro, começou por aí, passou pelo Parque Expo, depois foi gestor, ou teve a gestão do Zot Club da Sonai durante vários anos,
Entretanto, ligou-se ao setor dos cuidados de saúde, onde teve várias funções de administrador no, na, em unidades hospitalares, e recentemente, aqui quase um duplo desafio, agarrando o projeto como CEO da, das clínicas Malo, que é, penso que foi há cerca de 9 meses, 10 meses, mas colide também com o aparecimento desta pandemia. Penso que de uma forma sucinta, eu depois peço aos convidados se cometi aqui alguma gafe ou alguma incorreção que tenham à vontade quando intervirem para corrigir o que é que seja. Eu ia passar então aqui agora ao Rogério, porque era importante conhecermos um bocadinho o programa em si, o programa de avançado em gestão de tempo de crise, este programa que foi feito com a Fly Inform e que nós estamos a partilhar ou dar algum conhecimento também. E, Rogério, podia ter muito obrigado, falar um pouco sobre isto. Muito obrigado. Olá, boa tarde a todos. Muito obrigado pela vossa presença aqui neste momento especial, neste live, num momento tão especial. Nós, de facto, estamos a viver momentos históricos, enfim, tristemente históricos. Há que precisar, não apenas pelas vidas que esta pandemia continua a ceifar por todo o mundo, como também pelo enorme impacto económico que esta crise está a desencadear. Na passada terça-feira, ficámos a saber que o PIB português caiu 5,4 pontos percentuais no primeiro trimestre de 2021, face ao homólogo ajustado sazonalmente. Esta foi a maior quebra em toda a União Europeia. A quebra do PIB da União Europeia, para termos uma comparação, foi de 1,7 e Portugal caiu 5,4. Logo atrás de nós, nesta triste corrida, estiveram a Espanha com uma quebra de 4,3 e a Alemanha, que quebrou 3 pontos percentuais. Esta realidade macroeconómica não desmente de todo aquilo que nós fomos sentindo enquanto colaboradores, enquanto gestores, enquanto empresários e também enquanto clientes. Este foi um primeiro trimestre particularmente difícil. Em Portugal vivemos o chamado segundo confinamento. Por esta altura, fechámos as atividades ditas não essenciais, exatamente porque precisávamos de mitigar a enorme pressão que o agravamento da situação pandémica estava a fazer sentir-se no Sistema Nacional de Saúde. O processo de vacinação está a correr de uma forma muito eficiente, um grande bem-aja a todos que estão envolvidos nesse processo, e estamos agora a viver com velocidades geograficamente diferentes, isto porque tem que ver com aquilo que em cada concelho está a conseguir-se fazer do ponto de vista do controlo da pandemia. Estamos a viver com velocidades diferentes as fases projetadas para o desconfinamento. E isto quer dizer que estamos e esperamos que haja uma retoma progressiva das atividades económicas, lá está, um pouco ainda titubeante, mas a avançar neste caminho de retoma da atividade. É pois neste contexto que a Flyform, e em parceria com a Force Solutions, desenvolveram o programa avançado em gestão em tempos de crise e me convidaram para o lecionar, coisa que eu muito agradeço e muito me orgulho. Muito obrigado por isso. Com este programa, nós pretendemos apoiar as empresas, isto é, em concreto, os administradores, os gerentes, os diretores e os quadros superiores das empresas, a identificar as oportunidades de retoma da atividade, a contribuir para que os participantes deste programa consigam estruturar as suas empresas no sentido de assegurar uma resposta rápida e adequada à crise, e a promover a construção de um modelo de negócio mais robusto e resiliente para enfrentar o futuro, nomeadamente as próximas situações de crise. Eu costumo dizer que Portugal é talvez dos países mais habituados à crise. Desde 1383, desde a crise de 1383-1385, que temos vivido crises com alguma recorrência, e se calhar antes disso também. E, portanto, este programa tem uma atualidade absolutamente premente. Neste programa vamos começar por estudar os casos concretos de empresas que conseguiram ultrapassar situações difíceis
e recuperar os seus desempenhos. Depois de aprendermos e também de nos inspirarmos com os outros, da forma como os outros geriam as suas crises, vamos mergulhar na gestão concreta da crise. Vamos começar por um enquadramento do que é ser líder num momento difícil da vida das empresas. Depois vamos trabalhar como podemos identificar os problemas mais prementes a resolver, de que forma é que uma crise impacta a estratégia da empresa e qual é a necessidade de se fazerem reformulações estratégicas. Vamos refletir sobre isto também. Após esta parte mais estruturante, vai seguir-se o apoio metodológico à identificação de soluções e à comunicação dessas soluções e à sua implementação. Por fim, vamos apoiar a construção de organizações mais resilientes, desde logo através da criação dos princípios base da gestão da crise, passando pela constituição da equipa de gestão de crise, que é sempre algo fundamental que exista, que esteja preparada para atuar em qualquer circunstância, e depois passamos para a metodologia da identificação de vulnerabilidades e riscos no seio de cada empresa e da melhor forma de os corrigir ou, pelo menos, de os mitigar. Neste último módulo, pretendemos dotar os participantes das competências que lhe permitam a construção do seu plano operacional de gestão de crise. Bem, de uma forma muito sucinta, e isto é o que nos propomos abordar no programa avançado de gestão em tempos de crise, e por isso vamos passar para a segunda fase deste live. Nós temos neste live, temos em estúdio, se é que me permitem a expressão, ainda que cada um de nós esteja nas suas casas e logo com a devida distância social que tanto importa por este. Temos em estúdio, cada um no seu estúdio, cinco convidados que o João já nos apresentou e que certamente nos vai proporcionar uma oportunidade extraordinária de abordarmos a forma como estas pessoas, na sua vivência diária e em direto, conseguiram gerir esta crise e estão a viver esta crise, mas também a forma como testemunharam esta crise nas outras empresas, seus fornecedores, seus clientes, nomeadamente no que diz respeito às pessoas que temos connosco que trabalham na banca e que muito e de uma forma muito sensível tiveram este contacto direto e testemunharam aquilo que foi a vida das empresas na gestão da sua crise. Eu vou começar pelo Pedro Mateus, o CEO das Clínicas Malon, um grande amigo meu. Pedro, muito obrigado por estares connosco. Há certamente quem pense que esta crise foi uma oportunidade absolutamente extraordinária na vida das empresas ligadas ao setor da saúde. Mas isto não foi exatamente assim, não foi de todo assim em alguns casos. Houve unidades hospitalares que encerraram as suas atividades, houve muitos pacientes que adiaram os seus atos médicos e no primeiro confinamento as clínicas dentárias, onde tu és particularmente sensível a este tema, foram mesmo forçadas a encerrar as suas atividades. Como é que foi viver a crise ao volante de uma empresa como as Clínicas Malo, que inclusive vinham de um processo complicado de reestruturação e de recuperação? Em primeiro lugar, boa tarde a todos. Obrigado, Rogério, pelo convite e pela possibilidade de partilharmos aqui algumas experiências e ideias sobre como é que tem sido gerir neste contexto completamente anómalo, extraordinário. Eu tenho a vantagem de ter gerido a crise de fora, e na primeira pessoa, e de dentro. Porque no primeiro confinamento eu estava para entrar na Malo como CEO e como acionista da Malo no dia 1 de abril de 2020, e portanto o primeiro confinamento e com estas clínicas, houve aqui uma tomada de decisão dos meus atuais sócios e do Private Equity de não o fazer. E portanto acompanhei toda a execução e todas as opções estratégicas que tomámos, não como gestor do dia-a-dia, mas como gestor estratégico, tendo interesse na empresa, mas não tendo gerindo a crise como era possível. E o segundo confinamento e toda esta pandemia
num contexto de abertura, num contexto, digamos, de uma gestão de expectativas diferente do ponto de vista político, mas que, curiosamente, não foi melhor, até foi pior do que o primeiro confinamento. Eu já explico porquê. Em relação ao setor da saúde, a situação é distinta. Há uma ideia que o setor da saúde foi muito beneficiado, o setor da saúde privada foi muito beneficiado com o Covid. Não foi. Não foi assim tão beneficiado porque ainda está a procurar o que aí vem. Nós vamos ter na saúde em Portugal gravíssimos problemas estruturais e sociais que vão resultar do aumento da doença mental. Isto está por fazer. Vamos ter um agravamento significativo nas doenças agudas, ou seja, todos os diagnósticos que não foram feitos de rastreio, seja de patologias oncológicas, seja até de rastreio cardiovascular e do próprio rastreio da saúde oral, vamos todos pagar a fatura, porque a sinistralidade vai aumentar e as pessoas estão a chegar aos hospitais e estão a chegar às unidades de saúde mais doentes, e portanto, em um contexto de maior agudização, e portanto, há um conjunto de tratamentos que são feitos em contexto preventivo e não em contexto agudo, não vão passíveis de ser feitos e, portanto, vai aumentar o custo por doente tratado. Primeira questão. Segunda questão, já estamos a ficar nas urgências. As pessoas hoje em dia, porque houve um efeito de um medo social, as pessoas têm medo de ir aos hospitais e, portanto, só à última é que vão. Ou seja, e há um exemplo paradigmático. Vão chegar aos hospitais públicos e privados portugueses, hoje em dia, situações de cardiovasculares, infartos de miocárdio, que como não se via há 30 anos. Ou seja, há uma velha regra que o máximo que os cardiologistas têm, que é tempo é músculo cardíaco e tempo é vida. E as pessoas já estão a chegar à última e, portanto, chegam em risco de vida quando, se cumprissem com todo o processo de sensibilização e chegassem 2 ou 3 horas antes, provavelmente sobreviveriam. Portanto, nós estamos a pagar essa fatura e vamos continuar a pagar essa fatura. Em relação às clínicas dentárias, o cenário é diferente. Gerir no primeiro confinamento foi mais fácil por motivo, porque nós sabíamos de um dia para o outro, estávamos fechados. Estávamos fechados por razões objetivas, não havia efetivamente em Portugal, na altura, capacidade de dar cobertura à população de máscaras e, portanto, a única decisão política e capaz de conter o aumento exponencial da pandemia era o confinamento da forma que foi decretada. Ninguém estava preparado para isso e, portanto, usando uma expressão que uma gestora icónica da saúde utilizou, fomos todos apanhados para as calças da mão, é verdade. E o país, nem o mundo, estavam preparados para uma pandemia desta natureza e, portanto, a solução possível, não era a correta, não havendo máscaras em março de 2020 para cobrir as pessoas e nem havendo equipamentos de proteção individual, e no caso da medicina dentária, isso é muito importante, uma questão técnica, é que a medicina dentária tem a emissão de aerossóis. E os aerossóis as gotículas são uma das maiores fontes de transmissão do vírus. E, portanto, havendo pessoas infectadas, boca aberta, com médicos, sem qualquer tipo de proteção, seja individual, seja com proteção da máscara, quer dizer, qualquer dentista que fosse infectado era um transmissor ambulante e massivo da doença. E, portanto, a decisão de fechar, por muito menos custo, foi a decisão correta em termos de saúde. E foi mais fácil, porque nós sabíamos no dia 15 de março que não tínhamos nada, não tínhamos clientes à porta. E, portanto, a primeira decisão que tomámos foi não esperar pelo apoio do Estado, que isto é um daqueles momentos onde, tipicamente, em Portugal, nós todos pensamos o que é que o Estado vai fazer por mim. Eu acho que nós temos pensado de uma forma diferente, o que é que nós podemos fazer por nós e pelo Estado e pelo país. Portanto, a primeira decisão foi não esperar pelas decisões do Estado e, portanto, tomarmos as medidas que se impunham. E nós estávamos na Maló, embora não estando em funções, estávamos acabados de sair de um plano de um PER, tinha sido homologado em outubro de 2019, a saída de um acionista, digamos, mitológico, e, portanto, estávamos em pleno processo de downside, e a minha entrada era exatamente para acelerar o processo de futuro crescimento da sociedade. Bom, num tempo deste, a nossa primeira decisão foi vamos fazer o trabalho de casa e acelerar o trabalho de casa enquanto estamos parados. E, portanto, todo o processo de estruturação, revisão de processos, otimização da estrutura, foi feito.
e foi feito naqueles 2 a 3 meses. E, portanto, quando saímos do primeiro confinamento, tínhamos uma estrutura mais limpa, uma estrutura mais eficiente, com alguns anos, aproveitámos para redefinir regras de remuneração, por exemplo, e de mecanismos variáveis dos nossos prestadores de serviços médicos, aproveitámos para acelerar medidas estruturais que implicavam um reposicionamento da empresa e, na saída, estávamos mais fortes, na saída do confinamento, do que aquelas que tínhamos chegado. E preparámos aquilo que antecipámos, é que haveria um backlog de consumo, ou seja, as pessoas que não tinham ido naqueles 3 meses às clínicas rapidamente voltariam a ir. E assim foi. E, portanto, julho e agosto de 2020 foram meses extraordinários do ponto de vista da atividade da Maloca. Questão relevante. Houve um inquérito no final de agosto de 20, em que dizia que só 4% das pessoas em Portugal e 2,7% na Europa antecipavam que em 2021 não houvesse algum semi-confinamento. Portanto, as pessoas achavam, cerca de 90% da população europeia e de Portugal, achava que a pandemia estaria resolvida até ao final do ano. Enganámos todos. E Portugal tem, o andamento da pandemia tem estado desfasado da Europa, porque houve um erro estratégico assumido por nós todos, que foi a gestão do problema do Natal e que deu no poder. E o segundo confinamento foi muito pior para nós, porque nós, ao risco de fecho e ao risco de... Nós tivemos um risco de capacidade, não oferecíamos, mas tivemos risco de procura. Foi literalmente impossível, com um não confinamento e, portanto, porque nós continuámos abertos. Primeira coisa, as pessoas deixaram de andar e, portanto, houve uma quebra de confiança no consumo, seja para tudo, e, portanto, as pessoas não vão. E ao não irem, nós não tínhamos qualquer capacidade de previsão da procura ao dia. E, portanto, não tendo capacidade de projeção da procura, como é que eu ajusto os recursos médicos e os recursos, digamos, logísticos que eu preciso para fazer cirurgia? Porque as pessoas desmarcavam, a percentagem de não-shows aumentou 7 vezes numa semana. Portanto, se eu tinha 3 a 4% de não-shows em algumas semanas e noutras 7, eu cheguei a ter 50% de não-shows em semanas do confinamento. E, portanto, nem eu próprio poderia alocar os meios, nem eu próprio podia prever. Portanto, isto foi um drama para gerir. O que é que aproveitámos para fazer? Gestão de crise. Reuniões diárias de comissão executiva de 1 hora e meia, cerca de 1 hora a 1 hora e meia, no máximo, com agenda pré-definida, entre as 6 e as 7 e meia da tarde, para se fazer um wrap-up do dia e com o que é que ia acontecer no dia a seguir, incluindo todas as equipas médicas de todas as unidades. Eu tenho um negócio geograficamente disperso em Portugal e no estrangeiro, incluindo na Polónia, e, portanto, os polacos, à hora de jantar deles, às 7 e meia, estavam connosco para discutirmos o que é que tínhamos que fazer. Aproveitámos para continuar a fazer o trabalho de casa e aproveitámos o facto desta desaceleração económica, uma vez mais, para preparar o plano e executarmos o plano de aceleração do negócio. Portanto, foi nesta altura que desenhámos todo o plano de posicionamento estratégico e de marca da Maloc, que está na rua, que já está na rua e vai ser comunicado a partir do dia 1 de junho até ao final de setembro. Aproveitámos para abrir novas linhas de atividade, com as entidades seguradoras e, portanto, estamos a desenvolver uma nova estratégia do Oceano Azul, porque o posicionamento da Maló, mantendo o posicionamento premium, nós vamos abrir as nossas atividades a novos segmentos. Aproveitámos, por exemplo, a negociar com o nosso parceiro de sempre a gestão da nossa propriedade intelectual. Nós somos as poucas empresas portuguesas que têm propriedade intelectual, portanto, parte do nosso revenue stream tem a ver com direitos de propriedade intelectual e royalties que nós recebemos regularmente, e, portanto, aproveitar para fazer o trabalho de casa. Em tempos de crise, o que eu aprendi é que em tempos de crise nós não gerimos a crise, nós gerimos a saída da crise. E nós não saímos a saída da crise, vamos estar sempre pior do que entrámos nela. Porque a saída da crise é como um tsunami. O tsunami está lá e apanha todos. Eu não faço surf, mas já fiz bodyboard, e se eu aprendi, se eu me lembro de algumas coisas da minha juventude, era que quando eu estava a fazer bodyboard em um daqueles vagalhões que nós dizíamos, uau, vou-me pilhar todo aqui, epá, o que nós aprendíamos era, metes a cabecinha para baixo, barbatanas para baixo, mergulhas nas ondas, vais aparecer 150 metros atrás, pá, remas mais um bocado, mas voltas ao ponto onde estava. Se meteres a onda de frente, a onda enrola, te partes todo. Portanto, isto é exatamente a mesma lógica. Não vale a pena achar que vamos combater a onda. Fomos todos apanhados. Portanto,
forma de tornearmos isto é levarmos a pancada que temos a levar, vamos engolir a água e vamos saber que vamos sair um bocadinho mais atrás. Mas quando saímos mais atrás e onde a passar, temos espaço para remar para irmos mais para a frente. E foi isso exatamente que nós fizemos. Já estamos a colher os resultados disso, portanto, já após confinamento, estamos a fechar a aquisição de uma unidade da República Checa através da nossa operação Polaca. Estamos neste momento, já a partir do dia 1 de maio, o trabalho que fizemos nestes 3 meses com as seguradoras está em cima da mesa, já a primeira seguradora já está neste momento a comunicar o acordo com a Maló. Aproveitámos para, mais uma vez, reestruturar, portanto, cindir, reduzir a estrutura de custos fixos da empresa. Fizemos isso sem qualquer... Perdão. Desculpa interrompê-lo, muito interessante o ponto de vista. Eu queria só dar aqui também, já passar um bocadinho aqui para as outras pessoas, depois voltávamos a si, para darmos aqui um bocadinho de dinâmica também à conversa. Muito interessante, porque aqui é o que acabou de dizer, é um caso prático daquilo que já está a ser feito e que conseguiu implementar numa empresa de forma ativa. Eu agora dirigia-me aqui ao Hugo, que tem uma visão um bocadinho diferente, porque não está à frente ou não está com uma função numa empresa específica, portanto está na banca onde analisa várias empresas de vários setores, portanto uns que apanharam a crise na sua totalidade, empresas que tiveram praticamente fechadas durante este período, outras que até melhoraram, mas uma coisa é certa, a banca, penso eu, e na área das empresas, tem olhado para este momento de uma forma, eu diria, talvez preocupante, porque deve estar a sentir as empresas e a sentir aquilo que vai ser o impacto no seu balanço, porque os bancos acabaram por aprovar linhas, seja ao abrir do Covid, seja por outras vias, têm vindo a assessorar e a ajudar as empresas, continuam a acreditar. Aqui era perceber um bocadinho o teu ponto de vista, como é que vocês veem, do vosso lado, as empresas em geral, neste momento que vivemos, e se puderes um bocadinho mais à frente, e como é que tu estás a sentir que as empresas estão a tentar sair desta crise? Obrigado, João. Boa tarde a todos. Agradeço o convite de estar aqui neste evento. Respondendo à tua pergunta, ou seja, no Banco Atlântico, na área onde estou, acompanho essencialmente empresas ligadas ao investimento imobiliário, muitas delas de clientes não residentes. Nós trabalhamos basicamente com clientes não residentes em Portugal e também com investidores ao nível do alojamento local e de hotéis e a nível do turismo. Na questão do imobiliário, ou seja, houve empresas que efetivamente pararam a atividade, tiveram que recorrer às moratórias, não é, como é normal, e nós como banco estamos a acompanhar trimestralmente tanto os projetos em si, ou seja, qual vai ser a estratégia de saída deste pós-crise, digamos assim, e efetivamente acompanhar como é que estão os projetos a nível das câmaras, se estão aprovados, se não estão, e os que estão aprovados, como é que a empresa perspectiva retomar a atividade. Alguns continuaram a atividade normalmente, ou seja, continuaram e até aproveitaram a crise, digamos assim, da crise pandémica, e a nível do imobiliário, as obras, até houve um reforço, digamos assim, nesta parte de obras. Muitos que tinham projetos que estavam parados até aproveitaram para remodelar e colocar os ativos no mercado, face à procura que continua a existir. Na parte do turismo, aí sim sentimos uma grande quebra, porque efetivamente não havendo viagens, as pessoas não podendo viajar para Portugal, a nível do alojamento local, muitas dessas empresas tiveram-se que reinventar. Algumas optaram pelo arrendamento de longa duração dos imóveis que tinham, outras aproveitaram a parte do alojamento local e até venderam imóveis, e essas sim estamos a acompanhar e temos estado em contacto permanente com elas, e muitas nessa vertente acreditam que com esta situação que Portugal está a viver, estão a sentir uma grande procura novamente pelo turismo. Ainda hoje estive com um cliente que estava muito animado porque colocou os imóveis no Algarve, são cerca de 30 unidades, e em 2 semanas ficou com os imóveis todos alugados para o período de agosto e setembro. Ou seja, por isso temos uma perspectiva muito interessante aqui na parte do turismo, que face a este ano e meio, digamos assim, que as coisas estiveram paradas, há uma perspectiva muito grande de retoma na parte turística. João, mais alguma coisa? Estás sem som. João, estás sem som.
João, estás com o micro desligado. Peço desculpa. Agora já te ouvimos. Já estamos a ouvir. Agora já se ouve. Estava eu a dizer que... Estava eu a dizer ao Hugo que essas empresas que estás a falar é uma fatia pequena, que eu até acredito que estejam a acontecer, mas, num modo geral, a banca, com as moratórias e com os financiamentos que teve que pôr em prática, o endividamento das empresas subiu substancialmente. A banca não está preocupada ou não começa a ter sinais de que há aqui uma fatia muito grande de empresas que não vai ter capacidade de ter a retoma? Ou seja... existe essa possibilidade, daí era o que eu estava a falar, que 3 em 3 meses estamos a avaliar caso a caso, ou seja, empresa a empresa, pelo ponto de situação, como é que a empresa pretende fazer a sua estratégia para sair, digamos assim, desta crise, caso não exista a prorrogação das moratórias em setembro. Claro que, pronto, essa preocupação existe, mas, ou seja, aqui a nossa principal... digamos assim, o principal foco, ou seja, estar a acompanhar as empresas e, caso não exista essa prorrogação, ou seja, podermos verificar antecipadamente, ou seja, não deixar chegar ao fim das moratórias, como é que efetivamente conseguimos apoiar as empresas, ou seja, no sentido de eventualmente renegociar algumas dívidas, reestruturar, ou seja, existe, lá está essa abertura, porque, pronto, é bem que também o nosso interesse não é que existe incumprimento e que as empresas não consigam pagar. Ou seja, mas nós, como estamos aqui num setor mais específico, ou seja, não estamos tanto na área de banca comercial, pronto, era como digo, ou seja, estamos aqui mais focados e expostos, digamos assim, a este mercado imobiliário e também turismo. Ok, se calhar passava agora ali à e Patrícia. É um mercado particularmente... Sim, exatamente, diz, força, diz, força, diz. João. Não, e a... Não, era um, da... um mercado... Diz, não, eu ia dizer que o mercado do turismo é um mercado, efetivamente, o do imobiliário e do turismo é um mercado muito exposto, mas é bom termos percebido que já existe este ânimo na procura e de facto, fazia sentido passarmos a alinharmos a nossa conversa com a Patrícia, que tem no setor do turismo uma forte experiência. Como é que se espera que exista este... Como é que se espera que se faça esta retoma no setor do turismo? Também tem sentido esse ânimo da evolução da procura ou não? Boa tarde a todos. Obrigada pelo convite, João. Obrigada, Rogério. Como disse o João, eu saí há pouco tempo do grupo Staycorp, onde estava, com os hotéis na New Palm, os hotéis Holiday Inn Express. E a New Palm fez, o grupo Staycorp adquiriu o grupo Real todo, os hotéis Real, nas vésperas do Covid. Portanto, um problema que era, tínhamos 6 hotéis da cadeia intercontinental, que são os Holiday Inn Express, que são hotéis 3 estrelas, e no dia 21 de fevereiro de 2020 adquirimos o grupo Real com mais 10 hotéis de 5 estrelas, que nada tem a ver em termos de custos e de dimensão com hotéis de 3 estrelas. Portanto, o problema... para o grupo Staycorp foi assim uma coisa muito complicada, porque tivemos que fechar os hotéis todos, ficou aberto um hotel em Alfragide e um hotel no Porto, tivemos que pôr as pessoas todas em layoff, ficaram só as pessoas do escritório, eu e a TOC, secretariado e mais nada, e portanto as pessoas foram todas para layoff, com o diretor de operações a trabalhar e a gerir os únicos 2 hotéis que estavam abertos sem qualquer tipo de ocupação, portanto não tínhamos tesouraria, não podíamos pagar a fornecedores que estavam aflitos porque não recebiam de ninguém, habituados, nós éramos um grupo que pagávamos direitinho, sempre, a 45 dias, o que é uma coisa que não existe, de onde eu vim antes, que era na construção, que se pagava a 180 dias, portanto, nada tinha a ver, e portanto, de repente ficaram sem receber porque nós não recebíamos, e portanto, não havia receitas, não podíamos pagar, tivemos que nos endividar, e portanto, foi uma situação muito complicada. Depois houve, no verão de 2020, voltámos a abrir os hotéis todos e os hotéis do Algarve tiveram muita procura, tiveram umas ocupações muito interessantes face àquilo que podíamos ter, porque não podíamos ter os hotéis todos com ocupação de 100%, não é? Mas voltámos depois em outubro a ter outra vez confinamento, fechar os hotéis todos outra vez e neste momento mantêm-se fechados, apesar de não estar lá eu acompanho a atividade da empresa.
está tudo fechado, só vão voltar a abrir em junho. Portanto, prevê-se, de facto, neste momento, há já uma procura significativa, principalmente para os hotéis do Algarve, as pessoas que têm. Agora, a empresa teve que se adaptar às novas necessidades que os turistas e as pessoas querem num hotel. Neste momento, há requisitos que são aquilo que os hóspedes pedem logo, que são a limpeza, a desinfecção, se o hotel vai estar muito ocupado ou não e qual é, que tipo de clientes é que tem. Até há já agora uma campanha muito grande que o grupo oferece os testes Covid à entrada do hotel, dá confiança aos hóspedes, portanto houve toda uma grande adaptação às novas, àquilo que o público procura neste momento nos hotéis. A retoma vai ser difícil, mas já se vê neste momento, ainda por cima com a vacinação, não é? Ainda bem que ela apareceu e que está em Portugal já bastante avançada, e portanto prevê-se um verão simpático já, melhor do que o ano passado, mas a retoma não será assim tão depressa como estavam a dizer agora aqui o caso do Pedro. Nas clínicas não vai ser assim na hotelaria e no turismo, vai demorar pelo menos mais 2 anos, garantidamente, a voltar aos números que tínhamos antigamente. Já voltamos, Patrícia, a ti, ao Luís, que também já nos conhecemos há bastante tempo, Media Intelligence, uma área de clipping, toda uma área um bocadinho diferente, tiveste-me ligado também à área de marketing. O que eu te queria perguntar era um bocadinho diferente, para também darmos aqui outras visões dos temas que estamos aqui a abordar, que é, nós temos a noção todos de que a retoma que está a ocorrer mudou as empresas, mudou um bocadinho aquilo que é a procura, eu acho que a oferta está-se a assustar àquilo que claramente o mercado está a caminhar, seja porque há mais, porque o teletrabalho veio para ficar em algumas empresas, outras não tanto, portanto, tudo isto está a ser alterado. A questão que eu te colocava é se tu já começas a sentir, uma vez que o teu setor, os serviços que prestam, as empresas continuaram a solicitar, presumo que poderão ter havido algumas empresas que me deixaram de pagar porque têm capacidade de poder fazê-lo, mas aquilo que era a vossa análise do relatório que fazem chegar aos clientes, também mudou, já é diferente face àquilo que foi esta pandemia, aquilo que a pandemia está a obrigar as empresas a adaptar, ou seja, já tens um relatório com outro tipo de informação, com outro tipo de procura? Olá, boa tarde a todos, muito obrigado pelo vosso convite. Sim, João, de facto, tivemos várias adaptações e muita coisa mudou no universo da Karma desde fevereiro até 2020. A Karma, nós somos uma empresa de inteligência, trabalhamos com informação de mídia, trabalhamos relatórios de análise, o nosso objetivo é criar insights. Acima de tudo, fevereiro, março do ano passado, trouxe-nos um cenário de grande incerteza. Nós trabalhamos principalmente com os departamentos de comunicação e de marketing das empresas e, tipicamente, seja correto ou não, as empresas, quando se deparam com crises, principalmente financeiras, cortam muito na comunicação, nas relações públicas, no marketing. E, portanto, nós ficámos com muitos pontos de interrogação, não apenas em Portugal, mas a nível global. Então, nós traçámos vários planos para protegermos a equipa, para protegermos o negócio e para nos prepararmos, na prática, para a crise que viria. E a crise não veio no ano passado, a crise está cá agora e está a começar. Isto é o início. O primeiro passo, em termos de planeamento, foi proteger a equipa. Foi como estavas a mencionar, colocar as pessoas em teletrabalho, toda a gente ficou em teletrabalho, foi um desafio inicialmente, e nós, apesar de sermos uma equipa com pessoas novas, com bastante skills informáticas e afins, não estávamos habituados a gerir as equipas locais à distância, estávamos habituados a trabalhar com as equipas internacionais à distância. Portanto, isso foi algo que nos ajudou a gerir mais as equipas locais com quem estávamos todos os dias no escritório. Isso obrigou-nos, enquanto gestores, a criar mais engagement todos os dias, todas as semanas, com as equipas, criar formas mais criativas de interagir com, com, com,
com as pessoas que trabalham connosco. Criar eventos virtuais, criar reuniões, formações, entre outros. Algo que foi bom, e posso partilhar, é que a nossa equipa de desenvolvimento de negócio tem conseguido ter mais reuniões em número, porque o facto de estar toda a gente em casa, não temos que fazer reuniões presenciais, também se perde algo com isso, mas de facto evitamos tempo com deslocações e conseguimos fazer, ser mais produtivos em termos de vendas. Em termos de planeamento de crise, do impacto da crise, algo que começámos a fazer ainda antes de termos algum tipo de cancelamento de contratos por parte dos nossos clientes, foi criarmos um plano a nível global e a nível internacional, com o objetivo de ter uma maior racionalização de custos, um maior controle de custos e das despesas, e de forma a compensar o potencial cancelamento de contratos, porque obviamente nós estávamos a ver que o mundo vai parar. Nós tínhamos e temos ainda vários clientes da área do turismo, da aviação, restauração, muitos cancelaram os contratos, outros negociaram o âmbito dos contratos, porque continuaram a necessitar deste tipo de serviços. E algo que é interessante no vosso programa é o facto de vocês também explicarem como é que os gestores podem promover melhor a eficiência operacional, redesenhar e reconfigurar os processos na organização, e também algo que nós fizemos, e que vai em conta da tua pergunta, João, que é repensar, simplificar a experiência do cliente e torná-la mais apelativa também. Nós, efetivamente, criámos produtos novos, criámos soluções novas, novos relatórios de Competitive Intelligence, por exemplo, para os departamentos de comunicação, para as administrações saberem como devem lidar com uma determinada crise e o que é que se está a passar nos mídias sobre nós, sobre a nossa concorrência, sobre o nosso setor. Portanto, tivemos até alguns contratos novos por causa desta crise, porque as empresas também precisam de informação para tomar decisões, e decisões informadas. Algo que nós também fizemos, também temos no nosso ADN a comunicação e o marketing, obviamente, mas foi não parar de comunicar, não parar de fazer marketing, porque quem não aparece, esquece. E na prática, se nós não comunicarmos a nível online, mesmo estando em casa, as pessoas vão se esquecendo de nós. Portanto, criámos webinars como este, apostámos em marketing de conteúdo, apostámos em partilha de conhecimento com clientes, com leads, com a comunidade, e de uma forma de os envolver e fazer parte do dia-a-dia deles, para que eles nos continuem a contactar e a contar connosco para o desenvolvimento de novas soluções. Portanto, nem tudo foi mal. Tivemos de planear, houve muitos pontos de interrogação, houve muitas preocupações, momentos de stress, mas quisemos continuar a crescer. E algo que nós fizemos de uma forma arrojada, e também contámos com a equipa da Force Solutions nesse processo, foi a aquisição de uma empresa em Portugal. Era o segundo maior player na indústria cá em Portugal, dos nossos concorrentes. Tornámos assim o segundo maior player do mercado, e o facto de termos feito esta aquisição durante um período de confinamento teve também algumas exigências do ponto de vista de integração das equipas, exigência agora do ponto de vista de migração tecnológica dos clientes da Manchete, da empresa que comprámos, para a tecnologia da Karma, e estamos a fazer isso em casa com os clientes também em casa, e está a correr bastante bem. Acima de tudo, o nosso grande desafio tem sido manter canais de comunicação ativos, abertos, constantes, com a nossa equipa e com os nossos clientes e também com os leads. E algo que aproveitámos também para fazer neste processo de gestão de mudança foi fundir equipas, otimizar a nossa estrutura, rever o nosso governance e também requalificar algumas pessoas, dando-lhes oportunidade de continuarem connosco, mas até noutros departamentos ou noutras funções que antes eram mais locais e agora são mais globais.
Muito, muito interessante. Aliás, os vossos testemunhos têm sido muito interessantes. Começámos por ouvir o Pedro falar das crises enquanto oportunidades, do repensar a operação, de fazer o trabalho de casa, que basicamente é o que o Luís estava mesmo agora a dizer, o reorganizar, o requalificar as pessoas. Este tempo em que não há mercado é também um tempo das empresas olharem para si próprias e tentarem colmatar falhas que existem e que sabem que existem, e que é a oportunidade exatamente de repensar. O Luís também falava algo que o Pedro também mencionou, que é o de repensar e simplificar a customer journey e a forma como somos mais apelativos para os nossos clientes. Uma ênfase muito interessante na comunicação. É claro que quando se trabalha em comunicação e em marketing, está no ADN, mas a comunicação em tempos de crise é absolutamente essencial. E no que falhar falha tudo o resto, porque as pessoas precisam de perceber porquê. Porquê é que estamos a fazer isto? Que caminho estamos a fazer? Mas afinal isto serve para quê? Porquê é que fazemos estas reuniões? Porquê é que não? Porquê é que deixamos de fazer aquelas? Porquê é que agora preciso de me requalificar? Tudo isto precisa de ser explicado e dar um horizonte, um sentido, um propósito àquilo que estamos a fazer. E, portanto, a questão da criação de webinars e de estar próximo dos clientes. Muito engraçado, duas das empresas com quem estamos a falar, enfim, a empresa da Patrícia e do Luís, fizeram aquisições no olho do furacão. Enfim, a da Patrícia foi um pouco menos feliz porque comprou hotéis que depois fecharam. Mas se há desafio, é este. Bem, e o próprio Pedro também teve o desafio de tentar recuperar uma empresa num momento particularmente difícil de crise global. O Hugo falou-nos já das dificuldades na vida das empresas, e isso é absolutamente notório, e ainda que com um sinal de esperança, e ainda bem que assim é, de retoma da... de retoma da atividade turística. Eu ia perguntar ao Arthur como é que ele tem sentido as empresas, e ponho assim a pergunta de uma maneira muito, muito genérica. Geral. Que dificuldades você tem sentido, o Banco Montepio Empresas tem sentido como mais prementes no dia-a-dia das empresas? Quais são os pontos, quais são os principais pontos de dor das empresas? Antes de mais, boa tarde a todos e obrigado pelo convite para participar. Ora bem, eu acho que claramente é um tema que passou por várias fases, e falando genericamente, não indo particularizando caso a caso, porque obviamente há setores que continuaram a ser dramáticos. Eu tenho alguns clientes ligados à restauração, por exemplo, de grandes cadeias de restauração, que, enfim, não há nada a fazer, e é feliz a imagem do Dr. Pedro Mateus, que quando falava da questão do bodyboard, não é? É esperar que passe a vaga e reestruturar e trabalhar para o pós, porque não há absolutamente nada a fazer nessa fase, é aguentar o mais forte possível e fortalecer para o futuro. Agora, genericamente, naturalmente, e felizmente que as empresas não estão todas nesses setores. Agora, o que sim aconteceu foi, inicialmente foi um pânico generalizado. Acho que foi, o sentimento foi um bocadinho esse. Na grande maioria dos empresários foi um bocadinho um pânico generalizado. Que deu numa pressão gigante sobre a banca, que fomos chamados a responder e tivemos que o fazer, e também é para isso que cá estamos, que é mesmo assim, não é? Tivemos que responder e reorganizarmos também, naturalmente que há entidades mais preparadas para o efeito, porque nós próprios também, com sistemas informáticos, uns mais modernos, outros menos modernos, portanto, no nosso caso em particular, havia um bom trabalho a fazer. Nós somos um bom exemplo de como aproveitar, fazer as coisas à pressa, e acabar por fazê-las bem, porque o Montepio não estava preparado para mandar as pessoas para casa a trabalhar, definitivamente não estava, e teve que se preparar de um dia para o outro, e as coisas funcionaram, e funcionaram a contento de clientes e de colaboradores. E pronto, conclusão, tivemos que, foi uma pressão muito grande ali, e até, mais ou menos até maio,
entre março e maio de 2020, não é? A pressão foi realmente muito forte e o sentimento era ainda um bocadinho de total escuridão, navegar completamente à vista de dois para amanhã, não sabemos o que é que vai acontecer. E claro, naturalmente que há modelos de negócio mais preparados, houve, eu senti que o setor industrial claramente sofreu menos. Eu não sou de Lisboa, sou do Porto e o Norte. E tradicionalmente o Norte, e vocês saberão, é mais industrial, pelo menos, é mais retalhado, mas é mais industrial o tecido do que o Sul, não é? E senti isso, senti muito isso, que é a parte industrial das empresas, quem tinha uma atividade mais industrial, sofreu menos. Ou pelo menos estava mais confiante que, ok, isto passa, é aguentar, mas isto vai passar e a gente cá está. Houve adiamento de encomendas, naturalmente, houve uma ou outra que foi cancelada, seguramente que as houve. Mas, em geral, as coisas foram-se preparando para um futuro razoavelmente tranquilo. Agora, na parte dos serviços isso não aconteceu. Depois há uma segunda fase, passa-se aí em maio, junho, e quando vem um bocadinho o que comentava também o Pedro Mateus naquela questão do ninguém estimava que voltássemos a isto e tudo mais, não é? Vem o verão e vem uma certa euforia de que isto já está a passar, não é? Isto já está a passar e as pessoas, foi um verão razoavelmente normal e as coisas, as pessoas, os empresários voltaram-se claramente para voltar a uma normalidade. Só que o problema é que houve ali um tempo que se passou em que pouco se fez, não é? Vem o verão, pouco foi trabalhado. E eu acho que esse aí foi o grande problema que prejudicou novamente estes meses que passaram. Que foi, houve ali a sensação, enquanto no início há um toque a reunir de todos os empresários, seja por pânico, sejam uns mais preparados que outros, naturalmente, como sempre, mas há um toque a reunir e toda a gente se junta. Eu não conheci empresa que não se juntasse. Senti que aqueles empresários mais presentes, mais no dia-a-dia, tiveram mais facilidade em ter os funcionários mais comprometidos, rapidamente se reconverterem um bocadinho na sequência do que falávamos, foi mais fácil nessas empresas do que os empresários que estão mais um pouquinho mais distantes, tiveram mais dificuldade em trazer as pessoas para uma realidade completamente nova, que exigia de todos muita diferença, não é? Face ao que todos estávamos habituados até março. E conclusão, essa noção de que, ok, isto já passou, eu acho que fez as pessoas relaxar um bocadinho e fez com que doesse mais este início de 21 do que era expectável. E bate, faz um bocadinho de sentido, que eu acho que é um bocado geral o sentimento de que não se contava, e eu honestamente não contava, que este início de 2021 fosse tão duro, ao nível mesmo da gestão das empresas, e naturalmente depois impacta na banca, naturalmente, não é? Que fosse tão duro, porque pensei, caramba, as pessoas já experimentaram, já sofreram tanto, portanto agora vão estar mais preparados. Eu acho que se prepararam mais agora, porque perceberam que de facto isto pode voltar a acontecer facilmente. Acho que agora aprendeu-se mais uma lição do que se aprendeu na altura em março, abril e maio de 2020. Acho que agora os empresários e tu, em geral, se percebeu, não, isto pode voltar a acontecer, isto daqui por 6 meses podemos, oxalá não é? Mas isto pode voltar a acontecer, seja isto, seja outra coisa semelhante, não é? Sim. E como tal, acho que agora se tomou medidas mais, em geral, mais definitivas, mais estruturais nas empresas, não tanto o desenrascar, não é? Da hora que permitiu sobreviver, acho que agora não, agora, e depois há a questão, muito ligada à banca, não é? Que é a questão do fim das moratórias, elas estão aí, o fim está aí, estará para setembro, veremos se há prorrogação ou não, aparentemente não haverá. Então, falou-se que sim, mas cada vez mais o sentimento é que não haverá. E pronto, e claro, tendo havido um endividamento adicional, naturalmente que os empresários estão a preparar isso e é uma questão que preocupa, não é? Naturalmente tem que preocupar, porque é preciso gerar cash para pagar, não é? É preciso gerar cash para pagar. E depois do outro lado da banca, é a banca também, é essa incerteza de como é que vai ser a pós, não é? Como é que vai ser a pós 30 de setembro, como é que as empresas vão ter condições para voltar a um reembolso normal de dívida, e ao mesmo tempo, quem quiser investir, quem estiver preparado, e foi uma boa fatia de empresas, e ainda bem que assim é, quem se preparou para uma retoma forte e uma retoma a sério, a banca vai ter que acompanhar e vai querer acompanhar, mas claro, também tem as suas questões dentro de casa relacionadas sobretudo com esta questão da moratória legal, não é? Porque é um peso grande para a banca, mas por outro lado vai querer acompanhar, vai, e faz parte da sua função.
Ou seja, aqui o próprio comportamento da banca no pós, no fim disto, também será importante na dinamização de alguma retoma, sobretudo as empresas que melhor se prepararam e que não, e claro, e que não estão ainda na fase de sobreviver, não. Essa fatia de empresas, a importância da banca aí pode ser relevante. Obrigado, Artur. Pedro Mateus, queria lhe perguntar aqui uma questão, ou queria pôr aqui uma questão. O Pedro caiu, vê lá se ele está em backstage para poder entrar. Então, enquanto não entra, eu colocaria aqui uma... Já cá estou. Eu ia lhe colocar uma questão que me parece que é pertinente, até porque nós, na Force Solutions, temos muitas empresas, ou algumas empresas que acompanhamos, e começamos a ter algum feedback dos próprios diretores-gerais, os CEOs, as pessoas responsáveis pelas empresas, tem a ver um bocadinho com a saúde mental que neste momento está a ocorrer com o teletrabalho. Ou seja, numa primeira fase, o teletrabalho, houve muita gente que gostou e isto até funcionou. Neste momento, começam a haver pessoas a entrar de baixa e alguns problemas ao nível até de ausência e com menos uma participação diferente. Sentem que as pessoas estão a entrar, porque temos que pensar que dizem-nos isto também a nós, não é? Que há muitas pessoas que trabalham em casa em condições difíceis, com filhos no mesmo espaço, com o marido e a mulher, os dois em teletrabalho, portanto, com toda uma gestão muito difícil. Isto é um problema que vamos ter muito presente nos próximos tempos em Portugal e no fora, correto? Bom, sim, quer dizer, eu acho que a questão é... nós ainda não estamos suficientemente adaptados para perceber o que é que vai ser o pós-Covid. A saúde mental vai piorar, do ponto de vista da população geral, porque nós, como seres humanos, somos um animal social. E, portanto, se há coisa que esta pandemia trouxe é que todos os contactos sociais, até familiares, desapareceram. Portanto, há uma franja da população, que são os jovens adultos, que vão sofrer com isto. E no teletrabalho, nós passámos numa situação em que a primeira vaga em teletrabalho foi muito bem aceita, porque as empresas e nós próprios não estávamos ainda adaptados, acharam que havia uma melhoria de qualidade de vida e o feedback agora é recorrente. Começamos em conferências, em videoconferências às 8h30 e terminamos às 8h30, 9h, 10 da noite e não há sequer tempo de trabalho útil. Para além disso, tudo o que é o processo de comunicação e de gestão informal e de redes informais, que o café, que tudo o que tinha a ver com o café, aquela relação social que existia na empresa e que era, digamos, uma das grandes tendências dos ambientes de trabalho nos últimos tempos, open spaces com zonas de lazer, deixaram de fazer sentido absolutamente total neste contexto de isolamento social. Portanto, é uma situação que vai trazer enormes desafios do ponto de vista de gestão de absentismo, de gestão de motivação das equipas, porque há setores que... não vai voltar ao que era anteriormente, nós vamos ter provavelmente uma solução híbrida, em que o trabalho presencial e de equipas vai ter que continuar a existir, mesclado com um trabalho em teletrabalho, por questões de controle de infecção, por questões de distanciamento social, porque não nos vamos iludir. Nós resolvemos o problema da primeira pandemia, mas não resolvemos um problema que é, enquanto nós não resolvemos o problema da vacinação global, portanto, nós estamos a ver um problema do nosso ponto de vista de países desenvolvidos. Mas a pandemia não acabou enquanto a malta e as pessoas em os países subdesenvolvidos tiverem vacinados, porque se não tiverem, continuam a ser fontes de infecção. E não está resolvido o problema, não está resolvido o problema de haver uma mutação do vírus e a atual vacina funcionar. Vai funcionar em alguns casos, mas não vai funcionar noutros. Isto é que todos os anos há vacinas para diferentes tipos de gripe. Vai ter de ser feita uma produção massiva todos os anos, de diferentes tipos de Covid e de mutações do vírus, que não se sabe muito bem ainda o que é que... Mas isso também ainda não foi falado. Então, todos estes desafios pós-pandémicos não estão ainda em cima da mesa. Eu tenho uma opinião muito particular em relação ao que é que vai acontecer. Nós vamos ter daqui até ao final do ano, ou até ao final do primeiro trimestre de 2022, uma aceleração agressiva do crescimento económico, e desculpem a expressão que eu vou usar, vamos todos sair de uma situação de constrangimento e de confinamento para uma situação de uma orgia coletiva a nível do mundo, e depois, quando a dura realidade nos cair, nós vamos cair a pico outra vez, então aquilo é que a partir daí é que vai estabilizar.
E isto está estudado, foi exatamente o que aconteceu quando foi a saída da gripe em 2018, e foi os famosos anos 20, foi exatamente o resultado disto. Hoje em dia, como é tudo mais depressa, portanto, em vez de ser em 7 ou 8 anos, isto se calhar vai ser uns meses rápidos em que isto vai acontecer. Exatamente como aconteceu há um ano atrás, onde o que aconteceu foi todas as atividades que tinham tido consumo retido dispararam muito no verão, e portanto o verão foi relativamente normal, como já foi dito aqui, mas depois a realidade é que, aproveito, nós iludimos com que estava tudo resolvido e não fizemos o trabalhinho de casa todos como sociedade e tivemos a pagar mais tarde. Agora vai acontecer o mesmo. A gestão das expectativas não está a ser bem feita por nós todos, e acho que há outra questão que é, efetivamente, nós temos dificuldades em... Quando nós temos coisas boas para comunicar, nós todos, é a natureza humana, esquecemos do mal. O mal é sempre mais chato e, portanto, acho que há muito trabalho a fazer. Nós não temos ainda a informação toda para tomarmos algumas decisões estratégicas sobre como é que vamos remodelar ambientes de trabalho, modelos de negócio e realmente qual vai ser o futuro pós-pandémico. Qualquer ideia que nós tenhamos do que é o novo normal é pura futurologia e Zandiga style. Menos. Sim. Extremamente enriquecedora estas partilhas que têm estado aqui a ser feitas e de alguma forma já vão refletindo aquilo que nós temos vindo a viver neste tempo. E agora falo também aqui um bocadinho em nome da Flyform, enquanto entidade formadora, e de alguns dos comentários que aqui foram feitos, partilhando também aquela que é a nossa experiência. E de facto tivemos, não só do ponto de vista das empresas, clientes que nos procuram precisamente para requalificar alguns dos seus colaboradores, para os colocarem noutras funções e poderem ainda assim continuar a contar com a sua prestação de serviços noutras funções, como também por parte de particulares que aproveitaram este momento de confinamento para olharem mais para a sua saúde e procurarem elas próprias melhorarem o seu estado físico e emocional, procurando também formação dentro dessas áreas. O que é muito, muito interessante, tendo em conta aquilo tudo que aqui tem sido dito. A outra questão que estávamos aqui a falar, do teletrabalho, essa tem sido, e da forma como a saúde mental está a ser afetada com este ano e meio de confina, desconfida e sobretudo de incerteza, tem sido também outra das áreas muito procuradas, e inclusivamente a Flyform tem também uma formação ministrada por um psicólogo dentro desta área de como prevenir os riscos psicossociais em teletrabalho. Portanto, como vemos, o que aqui foi partilhado por estas empresas já é um bocadinho rebuçado de tudo aquilo que pode ser partilhado num network mais interessante, que pode ser desenvolvido no âmbito de um programa avançado de gestão como este, e que traz uma partilha de conhecimentos e de experiências muito, muito interessante. Como já se vai ficando um bocadinho longa aqui este nosso momento em direto, Eu aproveitava só esta fase já de encerramento para perguntar, pedir a cada um dos nossos convidados para fazer então uma pequenina reflexão final, um bocadinho wrap-up final, relativa aqui aos desafios que teremos que enfrentar. Se calhar começava então pelo Hugo Palhas e depois passávamos a cada um. Ou seja, no seguimento daquilo que falámos e muito essa preocupação que sentimos na área da banca com a retoma, digamos assim, da possível fim das moratórias, conforme o Arturo Mota também falou, acho que este programa, ou seja, é muito interessante neste momento, porque existindo essa partilha de conhecimentos e eventualmente dando uma visão à empresa, um foco, como é que pode ser a saída dando estratégias, auxiliando com ideias e casos práticos bem-sucedidos no caso de outras empresas, acho que isso pode ajudar bastante. Muitas empresas que neste momento se calhar ainda estão focadas a gerir o pós-crise e a retoma das pessoas ao trabalho ou não, e a atividade em si, como é o caso da restauração, que ainda se está a readaptar, e o turismo também, acho que um programa destes é muito útil para que os gerentes das empresas, diretores financeiros e quadros de gestão possam, ou seja, ter uma perspectiva diferente e mais focada
com pessoas com experiência e com abordagens diferentes, para os ajudar efetivamente a dar uma saída, uma luz ao fundo do túnel, digamos assim. Acho que este programa faz todo o sentido neste momento, porque estamos muito perto da saída das moratórias, que não se sabe se vão prorrogar ou não, e acho que vem muito útil neste momento para dar uma visão diferente às empresas. Eu concordo plenamente com o Hugo. Acho que, de facto, este programa é muito interessante para que as empresas possam olhar para dentro e perceber o que é preciso mudar, sem, e com a ajuda, não é, deste programa, sem que quem está na operação, no caso da hotelaria em específico, possa continuar focado em vender quartos, não é? E na restauração também, focado naquilo que é o core business, e que, com a ajuda deste programa, se possa olhar para dentro da empresa, ver o que é preciso mudar para enfrentar o novo desafio que temos pela frente. Obrigada, Liliana. Patrícia. Luís. Sim, eu também concordo plenamente com o que foi dito. Eu acho que é muito importante nós ganharmos e melhorarmos as nossas competências para fazermos um bom diagnóstico das nossas empresas, das nossas vulnerabilidades, de como reformular estratégias, como criar um plano estratégico para gerir crises e para nos prepararmos melhor, para sermos mais resilientes, de facto, para enfrentar outras crises e para garantirmos que as nossas equipas estão em linha com os objetivos da organização e continuamos a crescer e a tirar o máximo partido das oportunidades que estas crises também nos trazem. Quem é que falta aqui para ter volta ao Arturo? Falta. Eu acho que a importância do programa da Sherb revela-se por uma questão até estrutural, de análise estrutural. Um bocadinho na sequência do que eu falava, que é há primeiro momento de pânico, temos é que resolver, temos é que nos manter vivos e ok. E amanhã é outro dia, vamos deitar-nos tarde e tomar um banho e amanhã resolvemos. Resolvemos mais 10 mil problemas que nos vão aparecer. Agora o horizonte é outro, não é? Agora o horizonte é outro e foi o horizonte destes meses e aqui é que com um programa estruturado, com exemplos práticos, com exemplos de sucesso, e haverá também alguns de menor sucesso, mas com pessoas com valia, acho que essa é que é a parte importante do isto, é dar uma visão de como estruturalmente isto pode ser feito. Naturalmente depois haverá casos a casos, mas como é óbvio, com as suas especificidades, mas estruturalmente isto pode ser feito, até porque sabemos bem que é parte da gestão que em Portugal somos tradicionalmente menos fortes, que é a gestão estrutural e não tanto a gestão conjuntural, em que somos, se não os melhores do mundo, para lá caminharemos, não é? Para lá caminharemos. Acho que essa é a grande valência que virá deste programa e que o professor poderá dar, que é precisamente a estruturação de uma saída, de uma preparar a empresa para não ter que se gerir em cima do joelho quando isto voltar a aparecer e estarmos mais prontos a responder de forma mais cabal. Eu vou aproveitar as últimas palavras do Arthur e para também fazendo uma ligação àquilo que foi dito pelo Pedro. Eu gosto imenso de história e acho que nós podemos aprender sempre muito com aquela que é a nossa história. E o Pedro falou nos loucos anos 20 e na grande depressão que veio a seguir. E efetivamente, se nós somos conjunturalmente extraordinários naquilo que é a característica bem portuguesa do desenrascar, é importante que, percepcionando e à luz da história, que agora vamos ter um momento de euforia, como foram os loucos anos 20, que duraram até 29, e que em 29 aconteceu a grande depressão, era muito importante que as empresas conseguissem gerir estes loucos anos que vamos viver, anos, meses, não sei, mas preparar-se para a eventualidade da próxima crise acontecer. E essa é também uma das funções deste programa. Que é isso mesmo. Muito obrigada Rogério, muito obrigada João, muito obrigada a todos os convidados. Um, foi,
foram aqui uma hora e 11 minutos, mais ou menos, de uma partilha que nos deixou uma água na boca para querer saber mais e poder ouvir mais expectativas e mais experiências de outras empresas que possam participar neste programa e também prepararem-se para esta retoma. Se partilha desta necessidade que aqui expusemos hoje e pretende preparar-se também para ajudar a sua empresa a aproveitar as oportunidades da retoma pós-Covid, não deixe de se inscrever neste programa avançado de gestão em tempo de crise. O link onde poderá ler os detalhes deste programa e fazer a sua inscrição encontra-se nos comentários deste vídeo. Aproveite ainda a oportunidade para se inscrever até amanhã e beneficiará de um desconto de 15% em inscrição da Early Bird. Para qualquer questão adicional, não hesitem em contactar-nos. Os nossos contactos estão na nossa página, na nosso website, em fly-form.pt e também nas redes sociais, em Facebook, Instagram e LinkedIn. Obrigada a todos. Muito boa tarde. Obrigado.